Churrasco, chimarrão, pinhão. Estes são os ingredientes que todo mundo se lembra quando fala em região sul do Brasil. Não dá para esquecer também as lindas paisagens, sombreadas pela árvore símbolo do sul, a araucária. Ela é tão importante que está até na bandeira do estado do Paraná. Mas também não é para menos. A araucária, que esteve sempre presente na paisagem de todos os estados do sul, é responsável por muito da cultura sulista. Dessa árvore se extrai o pinhão e a madeira que construiu os móveis e as casinhas típicas. Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul são os três estados que formam a região sul. Marcada pela imigração europeia, principalmente alemã e italiana, é a única região brasileira com clima subtropical, ou seja, aqui faz mais frio do que no resto do país. A capital gaúcha é um dos melhores lugares para encontrar tudo o que se refere aos costumes sulistas. Apesar do agito da vida moderna, característico de uma grande metrópole, Porto Alegre ainda guarda as lembranças da história e da cultura do sul. História também se conta através da alimentação. Para reunir os ingredientes dessa cultura, não existe melhor lugar do que o Mercado Público Central de Porto Alegre. Inaugurado em 1869, o prédio foi tombado pelo patrimônio histórico. São mais de 100 lojas, onde se encontra de tudo: especiarias, peixes e todos os itens trazidos pelos imigrantes alemães, como a cerveja e as carnes salgadas, e pelos italianos, que introduziram o cultivo da uva e a produção de vinho. É aqui que vamos encontrar tudo o que é preciso para fazer os pratos que representam a região: churrasco com arroz carreteiro, salada, farofa de pinhão e sagu de vinho tinto. A refeição de hoje é rica em proteína. Temos muita carne, a picanha, a linguiça e a carne de sol. A cada porção de picanha são 32 gramas de proteína. Uma porção de linguiça contribui com 14 gramas. E no arroz carreteiro, que também leva carne, são 12 gramas de proteína. As carnes têm muito mais proteína do que os outros pratos. A salada e a farofa de pinhão contribuem com apenas 2 gramas. E o sagu contém somente 0,02 gramas em cada porção. Isso mostra que diferentes porções não correspondem entre si no valor proteico, uma vez que os alimentos de origem animal presentes nessa refeição apresentam um maior valor de proteínas. Somando todos os pratos, veremos que a refeição completa corresponde a aproximadamente 60 gramas de proteína. As proteínas têm muitas funções no nosso organismo. São fonte de energia, podem agir como enzimas, hormônios e anticorpos. Podem atuar até na consistência, elasticidade e rigidez de alguns tecidos. Mas do ponto de vista nutricional, é importante saber que existem proteínas de alto e de baixo valor nutritivo. As de alto valor, que são as carnes, ovos, leites e derivados, possuem uma quantidade de aminoácidos essenciais bem próxima do que o organismo precisa. Já as proteínas de baixo valor nutricional, como no caso dos grãos, das folhas e cereais, não possuem proporções de aminoácidos essenciais em quantidades adequadas para suprir o que o organismo precisa. Pelo visto, a falta de proteína é um problema que nenhum sulista vai ter. Mas como será que o nosso corpo faz essa digestão?
Proteínas são moléculas compostas por vários aminoácidos ligados entre si. E como o nosso organismo não consegue absorver proteínas inteiras, é preciso que elas sejam quebradas em vários pedacinhos. Por isso, o processo de digestão é importante. Nesse processo, as operárias são as enzimas que reduzem a molécula de proteína em pedaços cada vez menores no decorrer de várias etapas. No estômago, pela ação da enzima pepsina, inicia-se a digestão. Aqui o pH ácido e os movimentos rítmicos ajudam na quebra das proteínas. Em seguida, assim que o bolo alimentar chega ao intestino delgado, o pâncreas libera bicarbonato para neutralizar o pH ácido vindo do estômago e libera enzimas como a tripsina, quimotripsina, carboxipeptidases e elastases. A quebra da proteína é completada quando o próprio intestino libera a enzima aminopeptidase, que gera aminoácidos e peptídeos prontos para absorção. A velocidade da passagem do alimento pelo trato digestivo influencia sua digestibilidade e, consequentemente, sua absorção. A associação de alguns alimentos ajuda na digestão das proteínas, como no caso das frutas cítricas, que, por serem ácidas, diminuem o pH do estômago e favorecem a quebra dos alimentos em partículas, facilitando assim a digestão e a absorção dos nutrientes. Mas nem toda a proteína é digerida. Dependendo da natureza dos alimentos ou da combinação deles, a digestão pode ficar comprometida. As proteínas de origem vegetal, por exemplo, são mais difíceis de decompor por causa da parede de celulose que envolve as células. O resultado final é o que se chama de biodisponibilidade. Nem toda proteína ingerida pode ser absorvida. Bom, agora que já deu para entender como o nosso organismo se comporta para digerir as proteínas, é hora de colocarmos a mão na massa. Rafael, traz a água, por favor. Antes de mais nada, temos que colocar a carne seca na água. Ela deve ficar de molho por um dia para dessalgar. Isso é importante porque esse tipo de carne passa por um processo muito antigo, usado para a conservação dos alimentos, a salga. A salga é um processo em que o sal é usado para desidratar a carne. Sem água, o alimento fica livre dos micro-organismos. Existem várias histórias sobre a origem do arroz carreteiro. A que eu mais acredito é que essa receita foi criada pelos nossos amigos caminhoneiros, que refogavam pedaços de carne de refeições anteriores com arroz. O resultado de tudo isso é uma receita prática, rápida e saborosíssima. Ok? Vamos trabalhar? Ah, tem uma coisinha. Mãos limpas. Mãos sujas na cozinha não existe. O primeiro passo é temperarmos a carne do churrasco. Depois, é só colocar na churrasqueira. Rafael, por favor. Enquanto a carne assa, fazemos o arroz carreteiro. É só refogar o óleo, o alho, a cebola, a carne seca, já desfiada, e o arroz. Mexa mais um pouco, junte a água quente e deixe cozinhar em fogo baixo até o arroz secar. Dá tempo ainda de prepararmos uma farofa de pinhão. Em uma panela, colocamos a manteiga e a cebola para dourar. Agora acrescentamos o pinhão, já pré-cozido, descascado e moído. E por fim, a farinha de mandioca. A salada não tem segredo. Rúcula, alface e agrião, bem limpos e temperados a gosto. Para a sobremesa, o preparo do sagu não é difícil. Coloque em uma panela 4 xícaras de água. Assim que levantar a fervura, coloque o sagu e deixe cozinhar por meia hora em fogo baixo. Acrescente o vinho. Quando o sagu estiver transparente, despeje o açúcar e deixe ferver por 1 minuto. Bom, churrasco, arroz carreteiro, farofa de pinhão, salada e sagu de vinho tinto. A história do povo da região sul-brasileira contada através da culinária. Uma belíssima história com um sabor incrível. Um bom apetite!